Eba, estamos fazendo slime. Slime, gente. A gente colocou 2 tipos de glitter assim, ó. Cadê o saquinho? Esse aqui é o saquinho que tava com os 2 glitters. Mais ou menos desse tamanho aqui. Daí eu coloquei essa tintinha um pouquinho, bem pouquinho assim, ó. Bem pouquinho. Daí agora eu coloquei um pouquinho de cola, ativador, igual todas as slimes, né? Slime aqui. Tá botando uma mamãe no pé. Slime ficou meu. Cola, um pouquinho de tinta. Essa daqui. Deixa eu lavar. Deixa aqui. Gente, olha a ilha da Karol. Ela tá fazendo com gelo. Olha que criatividade. Então, gente, eu tô aqui. Eu primeiro coloquei mais ou menos metade da metade. Que vem esse aqui, o kit, ó. Eu coloquei metade assim. Daí, eu peguei metade da metade aqui, ó, da cola. Daí, eu coloquei um pouquinho desses aqui. Opa, eu coloquei bastante desse aqui, eu não sei nem quantas gotas, porque a Carolina apertou e apertou sem dó. Daí eu coloquei esse saquinho aqui de glitter, os 2 saquinhos que vem de glitter. E mexi muito até ficar numa textura bem grossa. Assim. Vou pegar aqui também pra mostrar pra vocês. Slime! Esse daqui ele não é aquele de esticar, tá? Eu acho. Vamos passar um pouquinho no gelo. Porque sabia que o gelo, ele facilita quando você vai pegar, ó. Ele desgruda tudo daí. Pai! O que? Oi. Gente! Ele ficou bem grudentinho, ele ficou durinho. Pai! Bem ácido. Pai! Ó o barulhinho. Pai! Pai! O cheiro! Ó, Karol, pega. Calma aí. Dá uma olhada sua mão, né? Olha aqui. Ó, olha aqui, gente. Tá vendo os glitter? Tem um glitter verde, azul e a cor ficou rosa. Então, gente, a Karol tá me ajudando bastante. Tá fazendo bastante bagunça, né? Eu tô tentando aqui passar a mão no gelo, ela não deixa. Aí, foi. Ó. Ela faz clique, gente. Eu misturei o glitter slime com o neon slime. Daí ficou assim. Ficou com uma cor, porque eu não tinha gostado muito, porque ele tava transparente. Daí eu coloquei uma corzinha, né, pra ficar... Papai! Pai! A Karol tá mexendo no gelo. Pode assim? Nossa, gente, ficou muito lindo. Na minha outra slime ela não tava assim. Olha que barulho, gente. Olha, gente, ele tá bem comprido. Slime! Ó, hashtag eu slime, acho. Slime! Eu que fiz. Eu que fiz. Cai.
foi o vídeo de hoje. Beijos. Tchau. Like. Tchau. Tchau.